Salve, torcedor atleticano, bora, vá comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, amanhã deste domingo, dia 1º de agosto de 2021. E nas manhãs de domingo, todo mundo já sabe, né? Já é mais tranquilo em relação ao contingente de operários já na obra. Então fica mais tranquilo para a gente mostrar um pouquinho mais de perto as estruturas por aqui. Tem gente que gosta. Tem alguns que não gostam e criticam. Se você não gosta, amanhã os vídeos vão ao normal, né? Com a atividade normal da obra também. Então, se aquele vídeo específico você não curtiu, é só esperar que logo mais virão mais vídeos que sejam do seu interesse também. A gente tenta mostrar todas as áreas e de maneiras diferentes para tentar agradar todo mundo, né? Tem gente que só gosta de ver as panorâmicas, não vê mais nada. E tem gente que gosta também de acompanhar, fazer esse acompanhamento diário junto conosco por aqui. Agora o vento pegou de vez aqui do meu lado, pelo menos onde eu estou parado aqui, ó. E aqui é a área da cabeceira. Vamos mostrar essa área aqui um pouquinho mais de perto na manhã deste domingo, né? No outro domingo, quando eu comecei a filmar aqui, as máquinas já chegaram por aqui, ficou um pouquinho mais difícil de chegar até essa área. Então agora vamos mostrar aqui no detalhe a parte da cabeceira. Essa semana teve uma evolução muito grande aqui nesse cantinho aqui, ó, que ainda faz parte do prédio administrativo, com alguns vãos ali que devem ser elevadores, né? A gente viu, vem tocar com música aqui. Tomara que não dê os direitos autorais aí, né? Então tivemos a colocação desses pilares aqui nessa área, no fim do prédio administrativo, mas também o surgimento de novas bases e fundações aqui na cabeceira. Vou verificar aqui a altura da viga, dá pra gente vir aqui um pouquinho mais de perto, né? E tentar mostrar aqui no detalhe um pouquinho mais da área da cabeceira. O sinal tá um pouquinho mais fraco agora. E vou lá para perto da grade de novo. Deixa eu atravessar a rua aqui, que é um local que eu não posso ficar sem sinal. Acho que agora foi. Então agora saí aqui, estava com um tracinho de sinal e a tendência dele, pela configuração que eu deixei, era subir para recuperar o sinal de novo, né? Então antes que isso acontecesse, corri aqui para a área mais próxima aqui da grade, bem aqui do ladinho. E aqui a gente consegue acompanhar bem abaixo aqui do limite do talude, ó, todas as fundações que surgiram aqui na área da cabeceira, né? Quando a gente vê lá de cima com o drone, a gente não tem noção direito da altura que é todo esse terreno por aqui, ó. Escondi o microfone debaixo da blusa, agora vai ficar mais tranquilo, posso até ficar no vento agora. Então não dá para ter a noção da altura que é todas essas estruturas aqui. Então voando mais próximo a gente consegue realmente ter essa outra visão. E aqui é o local onde tivemos o fechamento finalmente da área do estádio, né? O círculo completo de pilares já foi colocado por aqui. E alguns deles são bem pertinhos uns dos outros, né? Aqui a gente tem os pilares colocados. Como não dá para ver aqui, só tem cabos atravessados, fica mais difícil um pouco de mostrar essa área aqui, ó. Mas dá para dar uma conferida. Tá contra a parte escura ali das arquibancadas, não tô conseguindo ver direito. E aqui nesse local, a novidade que tivemos são dois pares de pilares, foram colocados bem pertinho uns dos outros, né? Eu vou para baixo um pouco e vou olhar para cima aqui, ó, para ver se não tem cabos. Contra o céu fica mais tranquilo. Parece que não tem ainda. Porque em determinado ponto da evolução da montagem, eles atravessam os cabos em X aqui para garantir o aprumo das estruturas antes do aperto final. Então são esses cabos que eu estou tentando evitar por aqui. E aqui são esses dois conjuntos de pilares aqui que são bem próximos dos outros, né? Uns dos outros. Pela localização, talvez sejam do vão central do campo, né? Pela divisão que nós temos ali, ó. Se você olhar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então aqui seria mais ou menos a parte central do gramado. Então podem ser que essas sejam as estruturas que
que vão permitir aos atletas, por exemplo, o acesso ao campo. Lembrando que os vestiários, eu vou fazer um vídeo mais detalhado essa semana, lembrando que os vestiários do Atlético estarão para esse lado, abaixo daquelas estruturas mais à frente ali, já passamos lá por baixo hoje. E os dos visitantes estarão mais voltados para o lado de cá, bem mais próximos dessa outra área. Eu vou dar uma... Opa, deixa eu ver se não tem pilar aqui. Eu vou passar é por aqui, ó. Porque por aqui nós temos também alguns pilares aguardando ali a movimentação. A escavadeira está aí descansando hoje. E ali nós temos jacarés, suporte de estreliças, pilares do segundo arranque. Porque todos os pilares metálicos do primeiro arranque já foram colocados aí na obra. Não temos mais nenhum para ser instalado. Agora é trabalhar com esses outros aqui. Também tem ferragens aqui que vão ser colocadas na parte interna desses mesmos pilares. O avanço aí do segundo arranque nessas outras áreas aqui. Agora é começar já a pensar numa saída para eu me liberar aqui, ó. Deve ir passando aqui, vou passar aqui pertinho da grua. E aí eu viro para nossa esquerda porque o vídeo já vai chegando para sua parte final. Então a gente vai com cuidado mapeando, vou olhando aqui, vou olhando pelo drone para achar um local para a gente sair. Ó, um guindaste passa parado por aqui, ó. Como ali na frente já tem um operário naquele local, esse guindaste deve ser o responsável pela instalação desses pilares aqui lá na parte da cabeceira, que vai ser um pouco mais à frente, né? Então conseguiram achar um espacinho para ele ali, para ele movimentar essas peças. Vai ser apertado, né? Porque vai ter que movimentá-la por dentro dessas estruturas aqui para chegar lá até o outro lado. E para fechar com chave de ouro, ó, vou sair por aqui mesmo. Vamos passando pelo contraventamento aqui instalado, esse X, que garante aí a rigidez lateral das estruturas. Eu vou saindo aqui por dentro delas mesmas, desse mesmo contraventamento aqui, ó. E por aqui, nesta área da cabeceira, onde temos alguns pilares menores instalados aqui, vou chegar até o limite da obra e aqui eu giro a câmera e mostro toda essa área. Então por aqui eu vou finalizando também mais um dos vídeos de hoje. E se vocês gostaram desse vídeo, deixem um like, compartilhem e se inscrevam em nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.